quilos para nós do que ele faz. Tem hotel, tem como nada. Destinação 4 horas. Tem restaurante e tem... Barco faz. Destinação 4 horas. Quem diz? Olha, Tony! Está marcado ali. Assar pimentos e depois vou assar um charrinho, que é o charrinho que a gente comprou na costa. Cucu! E se vous voyez, je suis tendo de griller des poivrons e après je vais griller le chanchard, le poisson. Voilà, j'espère que vous aimez e je vous dis à la prochaine. Então espero que gostem e vos digo até à próxima.